'cause you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, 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 bass. Direto aqui da Sandra Tese, hoje nós vamos mostrar novidades que chegaram. E chegou muita coisa, muita, né? Coisa, a loja tá cheinha, gente, daquela roupa confortável pra ficar em casa, daquele pijaminha, o hobby, pijama masculino, feminino, chinelinhos, tudo aquilo que a gente precisa. Meias, apesar de a Sandra não ser especializada em meias, não é, Sandra? Mas eu vendo muito bem as meias que não tem aquelas soquetes, né? Que não tem o punho. Que não tem o punho. Em função da circulação, muita gente compra, e, não é? E tem gente que tem o tornozelo também gordo, né? Sim. Então, aperta o... É verdade. Tranca a circulação. O punho, né? Tranca. E aí a pessoa se sente desconfortável. Isso daí não, ele fica só certinho. Então, ó, quer a meinha sem punho, vem aqui na Sandra Tese. Masculino e feminino. O que que temos hoje? Hoje vamos, eu botei bastante. Ai, que bonitinho esse pijama esse masculino. Pijama é masculino, é. Olha a calça que linda, gente. É xadrez, que é a última eu moda. Eu acho lindo, né? Calça xadrez. Eu acho bonita essa Tá coisa, lindo, né? Esse aqui, hein, Sandra? É de algodão. Muito lindo. Os pijamas, gente, que nós vamos mostrar, eles estão na faixa de R$150. 130, 150, não é, Sandra? Menos que isso até. Tem até de menos. Olha aqui. Esse daqui. Olha que amor esse. Esse daqui é mais jovem, né? É. É uma graça. Também tem outra cor, tem as marinhas. Isso aqui parece até um abriguinho, pra ficar em casa, não é, a pessoa fica mais arrumadinha, fica... Se sente melhor, até é se sente com pijama. Esse daqui tem marinho, cinza. Olha que amor. Ah, tá aqui, ó, o verde. Tá do lado do... Já tá aqui no nosso... Manequim. É, no nosso modelo. É. Mas tá lindo também, hein? Aí o xadrez... Esse é o feminino. Olha que amor, gente. E aí é o mesmo xadrez do masculino. Ah, então eu acho que o que eu vou levar hoje é esse. Porque olha, daí dá pra ser masculino e feminino, né? Esse aqui a gente pode andar em casa tranquila, falar com os vizinhos. Que bonita essa pala, né? Ótimo. Não, eu adorei. Eu adoro uma calça xadrez. E parece uma... Parece uma flanela. Uma flanela, né? Mas não é, é algodão mesmo. Uma delícia. É bem meia estação, né? Agora, olhem que amor este aqui. Não, e eu gosto que os pijamas da Sandra, além da qualidade, eles são todos arrumadinhos, né, Sandra? Esse daqui olha também aqui, é algodão. Com essa rendinha. Ah, esse aqui tá até botei, ó. 100% algodão. E esse daqui, o preço é R$135. 135. É. Os preços são muito bons, gente. Esse rosa aqui foi um também que eu adorei. É, parece eu um tricô. Pra Sandra, eu achei ele tão a calça lindo. Parece um tricô, mas não. Olha aqui não que lindo. Uma graça, né? Ai, a gente vai estar depois do nós banho. Nós estamos mostrando tudo em algodão hoje. Tá. Não tem nada, não chegou nada ainda em biscolar. A gente botar isso aqui depois do banho, não tem preço, né, Sandra? Esse daqui que é biscolar. Esse aqui é todo quentinho por dentro, né? Esse é um pouquinho mais grossinho. Ó, e ele tem a calça mais justinha. É, a calça dele é fuzô. Olha que delícia. Entendi, ele é todo peludinho por dentro, gente. Isso aqui é um campeão de vendas. É verdade. Que é o casaco. Esse casaco dá pra sair na rua. Dá. Eu vendi muito. Ele é peludinho. Sabe assim, quando chega de noite, que tu quer botar um casaco, e daí tu acaba pegando aqueles que a gente usa, e pega aquelas coisas que já estão... Não é o que tu sai, é uma coisa velha. É. Esse aqui, ó, é perfeito lá em casa. Adorei. E pra sair. E pra sair. Esse aqui é o hobbyzinho. É o hobby. Esse é unissex. Tá. É masculino, mas eu vendo também como feminino. É, mas ele é muito. É, olha que gostoso que ele muito. É aquele coco ralado, uma né? Uma delícia. O toque dele muito é maravilhoso. Não, e os chinelinhos merecem, assim, uma atenção especial. Uma atenção especial. Olha o que é de bonitinho esse aqui. Esse daqui é um coelhinho, né? Ai, olha que amor, Sandra! E tem todos os números? Todos os números só em branco, né? Olha porque que bonitinho. É uma ovelhinha, e ele né? É todo fofinho, né? É cardado por dentro e por fora. E esse aqui? E esse aqui é o carro-chefe, né? É aquele que a gente pode lavar. Claro. Porque tem a sola injetada, antiderrapante, costurado. E vende sempre. E vende sempre. E tem eles, eu também comprei com pele por dentro, que é pra, mais pro interno, claro, né? Mais assim pro fiozinho. E esse daqui já é agora pra minha estação. Adorei as novidades. Gostou? Pois é. Então, e você, gostou? Se gostou, vem aqui na Sandra Tese, que fica na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. É aqui na Galeria Vila Rica.
Não é a Sandra? É. E a gente quer todo mundo aqui, né? Uhum. Porque aqui tem preço, tem qualidade, tem variedade, tem tamanho, tem tudo aquilo que a gente precisa para ficar confortável em casa.